Bom dia, galera. Acabamos de sair do camping, como mostramos para vocês. Tomamos nosso café da manhã bem tranquilo, curtindo essa natureza tão bonita daqui. E agora a gente vai dar uma volta pela cidade, a gente vai, né, conhecer mais alguns parques aqui de Curitiba. Ó, estamos chegando agora no Parque Birigui. Barigui. Corta, corta a edição. Chegamos agora no Parque Birigui e parece ser bem bonito. O pessoal fazendo caminhada. Olha só. Entrada de madeira, né? Esse negócio de madeira aqui é muito bonito, né? Olha. Sim, deixa eu vir mais afastar para mostrar pro É pessoal. muito bonito. Olha que bonito, gente. Olha ali, amor. Sim. Olha, Curitiba. Curitiba. Olha esse passarinho. Centro de Eventos Positivos. O pessoal vem fazer caminhada. E aqui também é um parque público, tá? Não paga nada para entrar. Eu acho que dá volta em torno do lago É, inteiro, vamos dar a será? volta por lá. Olha, Deixa eu só filmar a plaquinha. pessoal treinando ali. Olha que bonito. Muito top. Pô, mas uma delícia correr aqui, ó. Acho Sim. que eu vou me mudar para Curitiba, hein? O que você acha? Olha, você nunca quis vir em Curitiba. Foi mim, tá dentro. Não, morar perto de um parque assim, eu mudo para cá tranquilo. Olha que lindo ficar sentado aqui só admirando. Ah, não, gente, que coisa mais fofinha. Ah, um atrás do outro, filha indiana. Ah, nós vamos juntinho, né? É nado sincronizado? Eles viraram a cara pra gente. Ah, falar, ah, quero saber de vocês, não. O Parque Barigui está entre os mais procurados pelos moradores de Curitiba. Ótimo para a prática de atividades ao ar livre, como caminhadas, corrida e pedalar de bike. Um visual de tirar o fôlego. O parque é cortado pelo Rio Barigui e possui um lago que oferece um cenário deslumbrante. Chegamos no Parque Tinguá, galera. Tingui, né, amor? Tinguim. Tingui. Nossa, outro parque lindo aqui. O Parque Tingui fica localizado às margens do rio Barigui. E é considerado o maior parque linear do país, com uma área superior a 380 mil metros quadrados. Dentro do parque, você encontra o Memorial Ucraniano, que foi construído em homenagem aos imigrantes ucranianos que chegaram na região de Curitiba no século XX. Olha só, galera. Hoje vai o cardápio da nossa janta hoje vai ser um macarrãozinho parafuso ao molho branco com bacon. Vou fazer aqui, vou mostrando para vocês.
Aqui eu vou deixar o bacon bem fritinho, fritar ele bastante mesmo. E aqui a gente tem um macarrãozinho parafuso cozinhando. Já fritar bem mesmo. Galera, já fritei bastante o bacon. E agora na gordurinha do bacon, eu tirei um pouco, né, da gordura. Aí deixei um pouquinho para poder fritar a cebola. Cebola roxa. E aqui, nosso macarrãozinho já tá cozido. O tomatinho. Um pouquinho de alho frito no macarrão. Bem bonita essa massinha. Três cores. Colorida a massinha. Colorida. Agora é só terminar o molho. Olha, mostra o bacon. Olha o bacon como ficou bem. Bem fritinho. Bem fritinho. Agora eu vou colocar o bacon de volta aqui na panela. E daí é bem simples, é só colocar o creme de leite, um pouco de requeijão e um pouquinho de queijo parmesão. E tá pronto. Colocar uma colher de generosa, né, de requeijão. E também vou colocar uma 100 gramas, mais ou menos, de queijo parmesão ralado. E agora, gente, é só misturar. Depois que o molho tava pronto, eu coloquei só um pouquinho de água para o molho não ficar muito grosso, tá? Fica bem bonito. Tá prontinho. Bom dia, galera! Bom dia, pessoal! Começando mais um dia aqui, hoje é dia de deslocamento, mas antes de desmontar tudo, a gente vai tomar nosso café, né? Faz parte, né? Eu já tô tomando um chazinho e a gente vai tomar pra depois a gente dar início aos trabalhos, né, amor? Desmontar tudo. Mas hoje vai ser mais tranquilo. Umas duas horinhas de viagem, sabe?
Já estamos nos preparativos para a gente ir para outro destino. Já desmontamos tudo por dentro, agora falta só desmontar a barraca. Depois a gente vai tomar um banho. Aí, ó, a dica para vocês que estiverem viajando, já deixo aqui as coisas separadas. Toma um banho e segue viagem tranquilo. Eu tô até usando essa cadeira como apoio lá no banheiro, porque não tem, quando não tem apoio no banheiro para colocar as coisas, eu levo minha cadeira. E é isso. Olha só, mais um dia lindo por aqui. Céu azul, azul, azul. Vamos nos despedir desse paraíso. Camping no sol em Campo Largo, Curitiba, Paraná. Acabamos de sair do camping no sol, aqui em Campo Largo, Curitiba, Paraná. Gente, um camping maravilhoso, a gente adorou conhecer, estrutura muito boa, muito bem organizado. É um camping mais voltado para trailer, motorhome, mas eles também fizeram um espaço especial lá para a gente acampar de barraca. E eu vou falar para vocês que é muito maior do que muito camping que é voltado só para campismo com barraca, tá bom? Então, se vocês estiverem indo para o sul, sempre é bom dar uma parada, né? Ninguém vai direto. Então, dá uma parada aqui, fica alguns dias, vai para Curitiba, vai passear aqui. Essa região é muito linda. E a gente espera que vocês tenham gostado dessa dica de camping. E agora a gente vai conhecer outros lugares maravilhosos e vai compartilhar tudo com vocês. E mais um dia lindo por aqui para pegar a estrada, gente. Céu azul, azul, azul. E vamos lá, que tem bastante coisa bonita pra gente conhecer ainda. Pessoal, agora o nosso próximo destino é numa cidade chamada Rio Negrinho. Nós vamos na Fazenda Evaristo. Fica mais ou menos a uns 130 quilômetros, umas 2 horas de viagem. E chegando lá, a gente mostra para vocês. E a gente está saindo de Curitiba, ó, como o trânsito aqui está carregado até, mas está tranquilo. É, mas acho que é porque sexta-feira, normal, é, né? O pessoal vai viajar, passear ao redor, né, da cidade, na região. E é isso, gente. O bonito daqui, que assim eu acho, né? Ah, essas araucárias, tem muito verde, muito pinheiro, muita araucária. Ah, na região que a gente mora em São Paulo, também tem bastante. Mas pra cá parece que tem mais até, não sei. É mais concentrado, parece. É. Pra onde você olha, você vê um. Exatamente. Ainda na estrada, galera, fizemos uma pausa ali, encontramos um mercado muito bom. Paramos lá, né, amor? Sim, fizemos umas comprinhas. Né? Fizemos uma comprinha. O que tinha lá no mercado que a gente comprou delícias? Coxinha. Coxinha? Coxinha pequenininha. Já degustamos? Já degustamos, vamos o suco de uva. Pra quem não sabe, em Campo Largo a gente tem um suco muito bom, que é da cidade de Campo Largo. É muito gostoso, né, olha? Ele vende lá na nossa região, né? Suco de uva. Tinto. Aí a gente comprou pra gente tomar, comemos a coxinha, compramos algumas coisinhas pra gente cozinhar lá no camping. Hoje a gente não vai cozinhar, hoje a gente vai fazer só um. Até porque a gente já comeu essas coxinhas, a gente já tá bem cheio, né? Hoje será só um petisco, uma noite de um vinhozinho frizz. Com queijinho, salaminho, né? Aí a gente comprou um vinho de Campo Largo, né? É, vamos ver se é bom. Vamos experimentar. É, um vinho aqui da cidade lá de Campo Largo. E é isso, agora a gente já pegou uma outra rodovia bem mais tranquila. Sim, aqui é a BR-281. É, porque a Regis Bittencourt é cheia de caminhão. E olha como o cenário já começa a mudar. Sim, agora já fica mais natureza. Agora a gente só vai para cidades mais assim, os destinos dos campos é mais interior mesmo. Essa que nós vamos tem quantos habitantes que você tava? 43. 43, pequenininha, né? Para sair de Curitiba, que é quase 2 milhões, né?
Mas a gente estava até comentando, né? Curitiba é muito organizado. Curitiba é muito lindo. Mas aí, ela é uma capital, acho que uma das mais bonitas. Não sei, não conheço todas as capitais, mas ela está entre as mais bonitas do Brasil, com toda certeza. Mas assim, ela não tem ainda 2 milhões, pelo que eu pesquisei. Pode ser que até tenha, mas pelo que eu pesquisei, rápido assim, ela está quase em 2 milhões de habitantes. Mas eu fui comparar com São Paulo. São Paulo tem, pelo que eu pesquisei, tem 12 milhões de habitantes. Então, assim, é muita gente, né? A diferença é muito. Para vocês verem, tem uma cidade próxima à nossa lá, que é próximo de São Paulo também, onde a gente mora, que é só a cidade assim, do interior já tem quase 1 milhão de habitantes, imagina? Mas seria bom, né, se todas as capitais, independente do tamanho, conseguissem ter essa organização, limpeza, muito bonito. E é isso. Agora vamos seguir aqui viagem e quando aparecer algo mais interessante ou quando a gente estiver chegando, a gente mostra pra vocês. Né, amor? Isso. E não esqueça de vir com a gente. Já chegamos em Rio Negrinho, nosso próximo destino. Rio Negrinho fica em Santa Catarina, tem aproximadamente 53 mil habitantes, pelo que eu pesquisei. Então não é uma cidade muito grande, é pequenininha, né? E a gente vai até o camping, que é o nosso próximo destino, que o Naldo já falou para vocês, que é o camping Fazenda Evaristo. E assim, a gente está gostando muito, as estradas são muito lindas, muito cheias de pinheiros, araucárias, as casas muito bonitas. A gente gosta bastante dessa região do nosso país, né? E agora vamos até montar nossa casinha tudo de novo, né, amor? Tudo de novo, vamos montar tudo de novo. Falta o quê? Uns tá falando 12 minutinhos para chegar no camping. E esse camping, pelo que eu pesquisei, ele parece ser bem grande. O No Sol, que a gente tava, né, o camping lá em Campo Largo, a gente achou grande, agora esse parece que é bem maior. Não, esse é gigantesco, pelo que eu pesquisei também. Nossa, é grande pra caramba. Um dos maiores campos do Brasil. Várias atividades pra você fazer, tem cachoeira dentro do campo. Trilha, um lugar pra ver pôr do sol. E a gente vai passar o final de semana lá, hoje é sexta-feira. A gente pretende ficar lá até segunda. Vamos mostrar tudo para vocês. Mostrar tudo, galera. Já estamos chegando. Falta 1 minuto, né? Um minutinho. Um minutinho pra gente chegar. E olha, só a estrada para ir até o camping é muito bonita. E asfaltada. Então, ó, qualquer carro, trailer, motorhome, chega lá tranquilo. E cercado de muito verde, cheio de pinheiros, araucária que a gente ama, umas casinhas, né, bem bonitinhas de madeira. Né? Típica aqui do sul do Brasil. É, típica aqui do sul, muito fofinha. 300 metros. É, esse é um camping também que já há muito tempo a gente queria conhecer. Ali a placa solar do camping. Nossa, que da hora, gente. Vou colocar vocês lá fora pra vocês entrarem junto com a gente. Olha o paraíso de lugar que a gente reservou pra gente. Thank you.
Já estamos no outro dia e agora a gente vai sair lá fora e olha só como está. A gente já deu uma espiadinha, nada vai abrir, a gente vai lá escovar nosso dente. Bom dia. Vamos lá? Vamos. Vamos ver como que está o tempo aqui em Santa Catarina. Olha isso, gente. Olha a neblina. Tantas áreas de acampamento que assim, ó, o camping tem uma parte dele que tá cheia até e não parece, né? Porque a gente tá um pouquinho afastado, mas nem é tanto, mas é que é tão grande. Cada platô, digamos assim. Até lá pra baixo tem, ó. É verdade. Quem quiser se isolar realmente. Bom, galera, é isso. A gente não finalizou o vídeo ontem, então vamos finalizar hoje. Agora a gente vai preparar nosso café com calma. Hoje a gente vai explorar muito esse lugar e mostrar pra vocês. Mas isso vai ficar para um próximo vídeo, né, amor? É, o próximo vocês vão ver tudo isso. Então é isso, gente. A gente espera vocês, então, no próximo vídeo. Tchau! Bye, bye!